89. Me Poupe. Nós não vamos pagar nada. Com Natália Arcuri. Outubro, mês das crianças, e a Nath quer saber que atitude infantiloide você toma com o seu dinheiro. Olha, fala a verdade, senão a Nath vai te deixar de castigo, hein? Oi, Nath, aqui é o César de Guarulhos. Tá tudo bom.